Oi, eu sou Rian. Hoje eu vou fazer um vídeo de Five Nights at Freddy's. Eu vou jogar só noite 1 mesmo. Eu já joguei esse jogo uma vez, mas é até que é bem antiguinho. Lançou ano passado pra Nintendo Switch, pra PS4 e Xbox. Foi ano passado ou no início desse ano? É, foi ano passado, ano passado. Eu não sou muito bom, mas uma vez eu já zerei esse jogo. Foi complicado, né? Mas é a vida. Existem coisas bem complicadas na vida. Então, né? Esses aqui são os animatrônicos. O Fred, o Bonnie e a Chica, o Fox, que tá escondido. Existem boatos que falam que o Golden Freddy se esconde aqui, mas ninguém sabe. Também acho que é isso, mas ninguém liga. Não gosto de ouvir a voz do cara de pau. A voz do cara de pau. O nome dele é Homem de Roxo. Se chama Cara de Pau. O verdadeiro nome dele é Cara de Pau. William Afton. Pero, aqui, ó. Os bichos ficam sempre aqui. Já que não acontece nada de anormal nesse mundo, eu só preciso ficar aqui jogando no meu PS4. Mentira, não tem PS4. Tem um Switch, mas, né? Eu estava falando como se eu estivesse no jogo. Esses bichos não fazem nada de interessante na vida. Eles não fazem nada de interessante na vida. A única coisa que tem de interessante pra fazer no momento é apertar o nariz do Fred. Existe um macete pra noite 1, que na verdade serve pra todas as noites, que é só você deixar a sua câmera no Fox. É só você ficar olhando o Fox e essa câmera aqui também. E pra ver se os animatrônicos estão, é só você ligar as luzes aqui. Você nem precisa saber se eles estão aqui perto. Só você saber se eles estão aqui nas portas já é necessário. Só isso que é necessário mesmo na noite 1. De vez em quando dá uma olhadinha no Fox. Dormir, porque não tem nada pra fazer. Ah, acordei. Eu tive o sonho mais maravilhoso. Né? Parece que não tenho nada pra fazer, né? Além de admirar esses belos desenhos de crianças na parede. Além disso, não tenho nada pra fazer, mas já estou satisfeito só olhando esses maravilhosos desenhos. Por que o Bonnie tá na caixa do Puppet? Estranho. Tá bom. É a vida. É a vida estranha. Olhar pros bichos, olhar pra cá. Ih, nossa, o Bonnie saiu. Oh, meu Deus, que medo. Ele ainda não tá aqui. Perto. Ele deve estar aqui, ó. Se ele não tá aqui, ele tá aqui. Então, onde que o Bonnie tá? Ele não tá aqui, se ele tá aqui. Ele não tá aqui. Acho que esse bicho tá. Ah, ele tá aqui no corredor.
Bonnie é muito babaca, não, ele é muito chato. Ele é só carência pura com o Bonnie. É só esperar agora o Bonnie chegar pra eu bater a porta na cara dele. E, né, aguardar a noite acabar. Eu gostaria de fazer um pedir um favor pro Bonnie. Bonnie, eu poderia fazer um favor pra pedir um favor pra você? Chega logo aqui pra eu fechar a porta na sua cara e você ir embora. Eu ficaria honrado. Eu só tenho esse ventiladorzinho Michuruca para poder me refrescar. Oh, meu Deus, o Bonnie saiu do lugar. Oh, meu Deus, o Bonnie está aqui dentro. Ele vai me matar. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus, ele está vindo para cá. Você entra ali, sai e volta pra cá. Ah, tá. Agora ele tá vindo pra cá. Agora ele tá aqui, né? Deixa eu... Eita merda, onde que ele foi agora? Ah, ele voltou pra cá, esquece. Abre a porta. Fechar porque eu sei que. Ele tá por aqui. Abre de novo, abre de novo, abre de novo. Eu tenho que prestar atenção no Bonnie. Tô prestando atenção no Bonnie? Nem vi. Caramba, a Tica também saiu. Tica tá por aqui. Cadê a Tica? E o Bonnie? A Tica tá aqui no banheiro. Ok, o Fox, como que ele tá? Tá normal, tá chuchu, beleza. E parece que eu vou ganhar essa noite. Fechei a porta. Que bom, então ainda tá aqui, ainda tá. Enquanto ele tiver com a mão ali, é porque ele ainda tá. Todo mundo sabe disso. Bonito ainda tá aqui. Saiu. Ele foi pra cá. Onde que o Bonito tá? Onde que ele foi? Voltou pra cá. Ele tá aqui. Ele tá aqui. E a Tica. E a Tica. Tica, Tica. Eita merda. Fecha aqui. Tá bom, agora é só esperar essa noite acabar porque eu já ganhei. Vou até chegar na casa de todo mundo. Deixar as duas portas fechadas. Vou ficar olhando as câmeras. Viu? E eu ganhei de qualquer jeito. Então, gente. Esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. E tchau.